Olha isso, mano. Olha essa chuva. Velho. Olha essa chuva, velho. E aí, galera! Beleza de nata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui novamente. Olha só. Vocês conhecem esse rapaz aí? Alguém conhece esse rapaz? Galera da antiga conhece. É o CJ, mano. Seguinte, galera. Vamos assistir aqui mais um vídeo que deixa o GTA San Andreas lindo, lindo, mas que dá até vontade de jogar. Já imaginou um jogo desse que é um sucesso, certo? O GTA V que é um sucesso. Mas muita gente lembra o GTA San Andreas que tinha muita coisa, fazia muita coisa, mano. Você treinava, você ficava forte, você ficava magro, você comia a ponto de vomitar. Cara, velho, tinha três cidades. Três cidades. Eu tava vendo uma imagem, acho que foi no Controle 2 que eles postaram lá. Um mapa assim, no estilo GTA V. E nesse mapa tinha Los Santos, a cidade de Los Santos. Mais na ponta tinha Vice City. No mesmo mapa, cara, que imagem louca, que eu lembro. Eu vou até falar um vídeo a respeito disso. Mais acima tinha San Fierro. Mais aqui pro Nordeste tinha Las Venturas. E lá pra cima é Liberty City. É basicamente ali onde ficam as cidades nos Estados Unidos, né? Nevada, Flórida, Califórnia e no New Jersey, né? Que é nos Estados Unidos. Então ficou meio acoplado assim o mapa com essas cidades. Já pensou o GTA V com todas elas? Cara, seria simplesmente incrível. Bom, voltando aqui, o vídeo original tá na descrição. Isso aqui é o GTA San Andreas que você olha e você fala, cara, como pode? PlayStation 2. E os caras instalaram um mod aqui que deixou ele simplesmente sensacional. Bom, seguinte, você precisa de money, de grana, vá aqui na descrição, Shake Mods resolve seu problema financeiro. Você pode parcelar um cartão, pode pagar no boleto. Tem pacotes que lá cabem no seu bolso, sai um DLC aí de baladas e tal. É bem legal o DLCzinho. E vai ser uma moto muito louca. Tô querendo pegar ela pra brincar um pouquinho antes de sair pro online aí. Atualizar o mod lá e a gente consegue usar ela. Bom, seguinte, bora dar o play. Lembrando que o vídeo original tá na descrição. Mais um vídeo de SA aqui que eu amo demais. Vamos lá, vamos ver isso aqui. Vamos ver, vamos ver. Olha isso, cara. Olha isso, que coisa mais linda. Eu não sei se o áudio tá meio alto do vídeo do cara, tá ligado? Eu não sei se vai ficar alto pra vocês aí, mas é aquela musiquinha. Olha isso, mano. Olha essa chuva. Velho. Olha essa chuva, velho. Mano, é GTA SA, velho. GTA SA, isso aí, velho. A BMW ali, ó. O 350, o GT. Que 350? GTR. 350 é outro. É o Nissan GTR. É um carro que eu queria ter muito se eu tivesse grana. Tem que importar o bicho. Caraca, GTA SA, galera. Isso aí, velho. Tô perfeito. Tá lindo demais, mano. Essa chuva tá bizarra, mano. Olha os pingos no chão. A chuva tá bizarra. Olha isso. Olha o gatinho mesmo. Caraca. Mano, alguém. Olha, os barulhos. Eu lembro que os barulhos dos carros mais potentes tinha esse barulho, né? Olha, ó, sem a chuva agora. Como é que tá? Olha o Maze Bank lá, mano. Caraca, velho. Rapaz, tá muito lindo, velho. Tá muito lindo, velho. Tá bizarro, velho. A garota de programa ali.
Olha o CJzão. Tem um vídeo que ele soltou de textura. A gente pode ver ele depois. É um vídeo bem recente que ele colocou as texturas, o detalhe das texturas do GTA SA. Mano, a única coisa que eu queria é que ele fosse lá mais pro centro, velho. Pra ver o Maze Bank, aquela área ali muito conhecida, né? Da gente. Olha isso, cara. É o Monte Carlo esse carro aí, né? O chão tá brilhando, mano, depois da chuva. Bonito pra cacete, mano. Bonito, bonito demais, mano. Olha esse tempo mais escuro. Seria tipo um GTA SA pra PlayStation 3? PlayStation 4 acho que não, mano. Acho que pra um PlayStation 3. Tá um gráfico a lá PlayStation 3, na minha opinião. Acho que um GTA SA remasterizado pro PlayStation 3. Eita caramba, passou por dentro. Olha as ruas. Eu lembro que o GTA SA, ele recarregava o cenário, né, mano? Quando você ia chegando perto, era uma das críticas que tinha na época. Né, que quando você ia chegando próximo, ia recarregando. Porque era muito grande e o console não tinha poder pra carregar tudo de uma vez, tá ligado? É PlayStation 2, né, velho? E é um jogo de quantos anos? 14 anos, sei lá. 12 anos. Nossa, mano. O cara bateu a Cayenne, velho. Olha as curvas assim, tudo coisada, velho. Tá bonito o jogo. Tá bonito pra caçamba, mano. Ó, a gente vai ver um aqui. Desse mesmo criador. Mais detalhado a textura. Olha lá, carregando. Ó, galera, esse vídeo aqui, ó, já é de texturas. Ele mostrando as texturas. Do jogo remasterizada, tá ligado? Eu abaixei o som do jogo por conta da música. Eu não sei se a música tem direitos autorais. Caraca, mano. Dá vontade de ligar e jogar, mano, pra... Eita, levou tiro. Deve ser os balas, velho. Os balas são doidaço lá, velho. Você passa lá, os caras metem pipoco em você. É, realmente, as texturas estão bonitas, velho. Bem detalhadas, assim, ó. Com bastante detalhe. Olha lá os balas, vai atirar nele, quer ver? Os balas é doidaço, velho. Vamos ver. A árvore. Essa é a parte do pier, né? Essa é a parte do pier. Ah, as árvorezinhas aqui, ó. É bonitinha até, velho. Olha o pier, né? Nossa, também diferente, mano. Ali já tem o... Ali já tem a Essa cor dessa terra aí tá estranha, né? Dessa areia. É. Então, galera, isso foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Mais um vídeo de SA aqui no canal. Fazia tempo que eu não trazia. E é isso aí. Os gráficos sensacionais. Nem parece aí que é um PlayStation 2 ou de um PCzinho quando foi lançado na época. Bom, tamo junto. Obrigado por assistir. Até uma próxima.